Fala, mitológicos, eu sou o Team Player e sejam bem-vindos ao Mais Xbox. E hoje você vai ficar conhecendo os jogos que têm os melhores gráficos para o seu Xbox Series S e que vão proporcionar para você uma experiência sem igual. Esses jogos estão tanto no seu Xbox para você comprar e também no seu Game Pass. Para você que achava que o pequeno monstrinho da Microsoft não rodava jogos com gráficos insanos e com uma excelente resolução, com certeza você ainda não conheceu os jogos que eu tenho para mostrar para você, trazendo gráficos que com certeza chamarão a atenção do jogador e com uma fluidez incomparável em suas jogatinas no seu Xbox. Por falar em Xbox Series S, será que você já deu um pulinho na nossa loja parceira Trilogy Games? Se liga só, na Trilogy Games, além de você poder parcelar o seu Xbox Series S, você tem também garantia estendida. E aliás, os caras estão fazendo um baita preço para você. Fique esperto, aproveita esse período de esquenta de Black Friday lá na Trilogy Games e compre já o seu Xbox Series S com total segurança. Portanto, se você tiver afim de garantir o seu Xbox Series S nacional, chega junto na Trilogy Games, link aqui embaixo na descrição. Vamos começando com uma DLC de Gear 5. Claro que Gear 5 tá rodando lindamente no seu Xbox Series S, mas será que você já viu Gear 5 Hive Busters, que traz para você o Scorp Squad? Cara, tá sensacional essa DLC, tá cheio de novas paisagens que você nunca viu na franquia Gears, você tem humor e a cara de pau sem papas na língua que você via lá no Delta Squad e também uma narrativa cheia de ação. Os gráficos dispensam comentários, é por isso que eu quero que você chegue junto e vê Hive Busters, a DLC de Gear 5, que com certeza é um dos jogos mais bonitos que você vai ver no seu Xbox Series S. Lembrando que assim como Gear 5, a DLC também tá de graça para você jogar no seu Game Pass. Claro que eu não vou deixar de falar dessa obra-prima, vamos falar de Forza Horizon 5, que o jogo está incomparável no seu Xbox Series S. O jogo traz uma infinidade de modelos de carros para você, nos mínimos detalhes e com gráficos que deixarão você de cabelo em pé. Se passando no México, Forza Horizon 5 é um jogo que a Playground fez um excelente trabalho, trazendo mais de 500 carros para você pilotar. E aliás, com certeza, para você dar uma relaxada, para você jogar aquele jogo gostoso que dá gosto de jogar no seu Xbox Series S, Forza Horizon 5 com certeza é uma boa pedida. Com certeza esse é um dos jogos que tem gráficos mais surreais no seu Xbox Series S. Eu tô falando de Bright Memory Infinite, um jogo que realmente faz a diferença no seu Series S, com gráficos realmente grandiosos, apesar do jogo ter uma campanha curta. Bright Memory Infinite é uma experiência única que vai fazer você se orgulhar do seu monstrinho, um jogo FPS futurista com uma mistura de arma e espada em combates frenéticos para você. O jogo possui algumas cenas que abrilhantam ainda mais o seu Series S na sua capacidade gráfica. E se eu fosse você, eu ficaria de olho nesse jogaço para rodar no seu monstrinho. O recém-lançado Call of Duty Modern Warfare 2 é um jogo que surpreendeu realmente muita gente no Xbox Series S pela sua qualidade gráfica e definição. Você vai contar com uma narrativa cinematográfica, com uma texturização desde cenários a armas que realmente irão deixar você ainda mais empolgado para curtir o game. O melhor é ver o Esquadrão 141 de volta, com personagens icônicos e trazendo CGIs impecáveis para o seu Xbox. Apesar de dividir opiniões no seu lançamento pela sua qualidade, com certeza Cyberpunk 2077, diante de tantas atualizações, o jogo tá impressionando no pequeno monstrinho, principalmente com o seu último pack gráfico para a nova geração. Realmente os reflexos, toda a ambientação futurista de Cyberpunk e também a iluminação tá grandiosa no pequeno console da Microsoft. Se você ainda não jogou, agora é a hora de você voltar e jogar Cyberpunk 2077 com uma resolução que vai deixar você bastante satisfeito com seu Series S. E aliás, as texturizações dos personagens também estão muito bem feitos. Além do mais, a ambientação do Night City é um show à parte para você. Portanto, se você é daqueles que estava na dúvida para jogar Cyberpunk 2077, não perde tempo não e bora jogar no seu Series S. É impossível falarmos de jogos com grandes gráficos e não falarmos de Ori and the Will of the Wisps, que está totalmente otimizado no Series S e mostrando que o console consegue rodar jogos a 4K a 60 FPS. O jogo fica ainda mais emocionante sendo jogado com cores vivas, proporcionando mais detalhes em sua paisagem com uma resolução digna de um clássico.
Se você curte jogos com uma narrativa emocionante do gênero Metroidvania, chega junto e bora jogar Ori and the Will of the Wisps, que está disponível no Game Pass. O mundo nórdico de Assassin's Creed Valhalla surpreende o seu Xbox Series S com 4K dinâmico para abrilhantar ainda mais o seu mundo aberto, trazendo uma vasta ambientação da costa da Noruega aos mais belos reinos da Inglaterra. Faça sua história e deixe ainda mais interessante suas batalhas vikings em um jogo de mundo aberto e com elementos de RPG. Assassin's Creed Valhalla está totalmente otimizado para o seu Series S e com certeza vai orgulhar o seu jogador. Lindas paisagens e um clima ensolarado ajuda ainda mais Far Cry 6 ficar interessantíssimo para o seu Series S. Explore o paraíso tropical de Yara nos mínimos detalhes, com texturização de ambientes, armas e personagens, que são um show à parte. Mas antes de sair olhando o show gráfico que Far Cry 6 vai proporcionar no seu Series S, não se esqueça que você tem que lutar contra um ditador para libertar o seu povo. Portanto, bora admirar a paisagem de Far Cry 6 no seu Series S, mas bora também fazer as missões do jogo. Resident Evil Village não é o único jogo que possui Ray Tracing no seu Series S, mas com certeza ele deixa ainda mais realista a sua jogatina ao meio do castelo de Lady Dimitrescu, que está pronta para perseguir você. Jogue Village com mais detalhes visuais, onde cada canto do castelo irá proporcionar para você um vislumbre gráfico. Se eu fosse você, eu já prepararia todo o seu arsenal para cair imerso nesse jogo que promete uma gameplay viciante no seu Series S. Caçar demônios em alta resolução é sempre bom, principalmente quando falamos de Doom Eternal, que já contava no seu lançamento com gráficos grandiosos. Agora, com um patch gráfico com otimização para a nova geração, o jogo está um absurdo e ainda mais fluido para você. Com certeza, ver inimigos sendo destroçados em primeira pessoa e tiroteios frenéticos com o máximo de qualidade é bom demais. Portanto, não perde tempo, Doom Eternal está lá no seu Game Pass para você jogar. Claro que nós falamos aqui apenas alguns dos jogos que rodam muito bem no seu Series S, inclusive muitos desses jogos rodam também no Xbox One, porém o vídeo é focado no Series S. Se você quiser saber mais de jogos que rodam com resoluções absurdas no pequeno notável da Microsoft, comenta aqui embaixo. Com certeza você vai ficar muito orgulhoso de ter adquirido ou de adquirir um console com um ótimo custo-benefício. E não se esqueça, hein, se você gostou desse vídeo, arregaça no like e, é claro, bora se inscrever no canal, que agora a meta é 150k. Eu vou ficando por aqui, fique em paz, felicidade sempre, falou!